Olá, agora iremos ver algumas palavras com som S em diferentes posições. À medida que eu for lendo as palavras e vocês identificarem o fonema S, vocês batam palma, certo? Vamos lá mais uma vez. A brincadeira é o seguinte: ao ouvir o som do fonema S, é só bater palma. Tá ok? Vamos iniciar? Manso, manso, imenso, imenso, tenso, tenso, salsa, salsa, asno, asno, asma, asma. Viram só que brincadeira legal? Espero que vocês tenham aprendido brincando. Não se esqueçam de se inscrever no canal.